Galera, vou tirar o mito aqui da geladeira. Essa geladeira aqui é uma CRM 51, tá? Ela é uma Consul de 51 litros. Deixa eu ver se dá pra ver o modelo aqui. Não sei se dá pra ver legal aí, ó. CRM 51 Habana, tá? Galera, essa geladeira aqui a gente substituiu o motor, que infelizmente esse sistema de gás R600 ele costuma, esse motor dar problema, tá? E essa geladeira tem 4 anos, tá? E aí deu problema no congelador, deu problema no motor. Aí a gente foi substituir o motor. O outro que tava aí é esse aqui, gás R600, tá? E o 600, tá? E o mito que eu quero falar, galera, é o seguinte. Outro dia ligou uma pessoa dizendo, ó, a geladeira tá fazendo um estalo. Essa geladeira aqui, ela costuma fazer um estalo quando ela desliga automaticamente, tá? Para desfazer o gelo, para descer, para cair em cima da bandeja ali, que é a do motor, tá? E o estalo é bem esse aqui, só que de noite, tá vendo? O estalo é esse que faz. Às vezes, quando você tem uma casa silenciosa, aí fica parecendo que tem alguém dentro de casa, tá? Aí fica assim, ó, esse barulho aqui, mas não é para explodir a geladeira não, apesar do motor ser inflamável, o gás que é o R600, tá? Mas a geladeira não explode não, tá, gente? Pelo amor de Deus, essa é a Consul, tá vendo? Nenhuma geladeira explode, tá? O que tá acontecendo aí, que as pessoas tá falando que tá acontecendo, já até aconteceu até mesmo comigo, é de você tá soldando, soltar, tem gente que quer soltar o filtro antigo com maçarico, tá? Tem que ser cortado, todos cortados com cortador, e daí depois a gente vai e faz a solda, tá? Mas tem que ter aquele ventilador aqui para ventilar o ar. E só dá problema de pegar fogo quando não se faz essas coisas, ou seja, quando não corta o tubo, tá direitinho, o pessoal quer tirar no maçarico, não pode, tá? E aí eu costumo fazer esse serviço, não tô com a bomba de vácuo aqui agora, mas eu uso um ventilador, tá certo? Para poder ventilar o ambiente, tá, gente? Então geladeira não explode, esse aí é mito, tá? Não vai explodir nenhuma que tá fazendo essa zoada, que ali é a zoada da resistência dissolvendo gelo, tá? Grande abraço, me diga o que é que vocês acharam.